Panorama Notícias está ao vivo aqui no Trevo, entrada de Panorama, capotamento de um veículo aqui de um morador de Panorama. Segundo as informações que o site apurou, um homem estava dentro desse Celta. Ele vinha sentido Ponte Nova, sentido a Paulicé, viu? Pela Ponte Nova aqui, não se sabe o que aconteceu. Ele perdeu o controle do veículo, né? E veio a bater em placas aqui e capotar logo em seguida, ó. Tomando cuidado aqui com a pista. O rapaz, segundo o pronto atendimento, está passando pelo raio-x. Um homem de aproximadamente 30 a 40 anos, ó, morador de Panorama. A pancada foi feia, viu? Volto a dizer, ele estava subindo, né? Aqui, sentido Ponte Nova, a Paulicé. Ele ia pegar a rodovia ainda, viu? Bateu numa trave ali, não, numa trave, não, numa placa, e logo em seguida veio a capotar. Pelo que o pronto atendimento falou, o rapaz, né, parece que está bem, viu? Está passando pelo raio-x, o carro ficou destruído, ó. Tá aqui as imagens, estamos ao vivo em Panorama. É, ele... A vítima, o rapaz aí, ó, ele chegou a bater o corpo, né, contra o painel do carro aqui, ó. Destruiu aqui a frente, né, ó. Tem até sangue aqui, ó. Tá aí as imagens. A Polícia Militar está preservando o local aqui desse acidente. A princípio, nada grave aí com o rapaz, né. Tá aí as imagens. É, o carro basicamente deu... Vou dizer que é PT porque eu não entendo muito de carro, né? Mas destruiu bastante aqui a parte frontal, né? Olha só, tá aí. Capotamento aqui em Panorama. O Panorama Notícias ao vivo fica por aqui.